É com muita humildade, muita fé em Deus, muita gratidão e senso de responsabilidade que agradeço pela confiança e oportunidade de servir ao meu país e ao povo do meu estado Paraná nesse grandioso espaço que é a Casa Civil da Presidência da República. Foi aqui, nessa mesma Casa Civil, que a presidenta Dilma mostrou sua capacidade para seguir conduzindo a nação no rumo do desenvolvimento. Sei que o momento histórico é outro, mas pretendo trabalhar aqui com a mesma lealdade e seriedade da presidenta. Sei igualmente do enorme desafio que se apresenta ao suceder o ex-ministro Antônio Palocci, cuja capacidade de trabalhar em defesa do consenso democrático é inquestionável. O momento do Brasil é histórico. Vou trabalhar em linha direta com a primeira mulher eleita para presidir a República. E quero agir como a presidenta, porque ela age da maneira certa, com clareza, razão e sentido público, sempre em defesa do Brasil e de todos nós, brasileiros e brasileiras. A presidenta é um exemplo para mim e para as mulheres do nosso país. E meu objetivo aqui e agora é realizar um trabalho de futuro e de esperança, como o que vem sendo realizado pela presidenta Dilma e pelo vice-presidente Michel Temer, depois de iniciado pelo presidente Lula e pelo vice-presidente José de Alencar. Está dando certo porque sabemos a razão de estar aqui, de estarmos aqui. Estamos aqui para garantir cidadania e dignidade aos brasileiros e brasileiras que mais precisam da proteção do Estado. Este é o compromisso do meu partido, do governo. Este é o meu compromisso. Agora estou em mais uma etapa deste projeto. Fazer a coordenação, gestão e controle dos programas de governo distribuído pelos diversos ministérios. Conto com a colaboração e companheirismo de todos os ministros e ministras para enfrentar com êxito o peso e a importância desta agenda, que mexe diretamente com a vida das pessoas. Estarei aqui sempre à disposição para decidir com todos, de acordo com as prioridades da presidenta Dilma e do vice-presidente Michel Temer, que representam e coordenam este maravilhoso projeto de transformação do país. Nós, ministros de Estado, somos todos servidores deste grande projeto. É esta consciência de servir ao povo brasileiro que tem de orientar nossas ações e atitudes. Tenho consciência que a minha escolha não se deve apenas à minha caminhada política, mas ao trabalho e serviços prestados ao longo da minha vida à gestão pública. Mas não tenho dúvidas de que, ao escolher uma senadora da República, a presidenta Dilma manifesta seu apreço ao Congresso Nacional, ao poder legislativo deste país. Sou parte da força política do Parlamento. Rendo-me homenagem ao poder legislativo como força essencial da democracia, aqui representado pelo nosso presidente José Sarney, presidente do Senado da República, que eu tive uma homenagem e quero agradecer muito aos meus colegas senadores e senadoras que aqui estão me prestigiando também, e aos deputados e deputadas federais. E a exemplo da presidenta Dilma, acredito que a política dá sentido à técnica, e é que esta qualifica a política. Agradeço a todos que estão aqui neste momento, para mim histórico de vida, aos deputados, aos senadores com quem convivi, ministros, ministras, à imprensa, servidores, servidoras, gestores, gestoras. Agradeço também aos paranaenses que aqui me prestigiam e os que estão lá no Paraná torcendo pelo Brasil. Vamos nos encontrar menos, mas a intensidade dos compromissos que me ligam ao Paraná continuará grande. Uma gratidão muito especial aos meus pais, Júlio e Gege. Vocês me ensinaram a amar e acreditar. Ao Paulo Bernardo, meu companheiro de caminhada e de vida. Com quem aprendi que sempre vou acertar decidindo com o coração. E aos meus pequenos, o João Augusto e a Gabriela, que a mãe possa ser sempre um exemplo para vocês. Presidenta Dilma, obrigada pela oportunidade de servir ao seu lado o povo do nosso país.
Que Deus nos ilumine. Muito obrigada.